Aí, Valdir, mas é bom. Não tá não jogando? Não, não. Vai, vai! Pode! Mas não
Não, vai lá, não. Vai lá. Bolsonaro, presidente, aqui, ó. Bolsonaro 2018. Bolsonaro. É isso aí. E Antônio Denário. E o quê? É de Bolsonaro e Antônio Denário. É 17. Fora. No mesmo dia. Que se escorregar em nós. Quando o governo do presidente vai ter que roubar, não faço nada. Então tá bom. Mas você já vai. Ele chegou assim, ó. E aí, gordinho, o teu pai já tá indo. Oi? Tá benção. Tchau, pai. Tchau, Deus abençoe. Oi? Com respeito, viu? Muito obrigada, Marco. Eu agradeço. Obrigado a vocês, viu? Boa tarde. Eu vou lá, tá?